Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos de volta aqui hoje com Red Dead Redemption 1 para mais um episódio aí da nossa série, galera. Muito obrigado a todos que vem acompanhando a série até aqui, deixando um like, deixando um comentário. Tamo junto e você que tá chegando agora no canal, já se inscreve aí e ativa todas as notificações para não perder nenhum vídeo novo, beleza? Tamo aqui na cidade de Escaleira, galera. Tem mais uma missão aqui do De Santa pra gente estar fazendo, beleza? Então já vamos chegando aqui, manos, ó. A gente tá falando com o De Santa. No episódio passado nós fizemos uma missão insana, galera, onde a gente teve que parar um trem, cara. Porém, vocês viram que não foi nada fácil, né? Quem não assistiu o episódio passado, clica no card que tá aparecendo aqui em cima e dá uma conferida lá, galera. E tem alguns dias que eu não jogo, então se eu tiver todo enferrujado aqui, me perdoem, beleza? Vamos tá chegando aqui, ó. É bem aqui que tá, ó. Trago do diabo. Eres llorón, maricón, me das asco. Hablas lealtad, pero eres transparente. Estarás aplaudiendo cuando mi cabeza está en pelado, ¿verdad? No, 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 mi excelencia. Mis hombres y yo estamos trabajando noche y día por su honor. ¿Honor? ¿Qué eres? ¿Un muchacho? Jovencito, sin vergüenza. ¿Qué diablos es este cabrón? That's the man who helped us defeat Reyes. The man I spoke to you of. Afrento, México. Hello, sir. Hola, gringo. So you are the bounty hunter, huh? Have you found your prey yet? No, sir. Ah, perhaps you come to hunt me, huh? Your country loves to make trouble in mine. Perhaps, but it isn't so. Ah, perhaps I should tie you to a horse and let it drag you around town. Or let the dogs fight you, huh? Then see what you say. I'd say the same thing. I'm here to bring two men to justice, nothing more. Your politics or ideas of entertainment are not my concern. Yeah, I suppose not. Pero son tuyos. Sinceramente, espero que me encontraste alguna compañía más interesante que esa bruja que me traíste anoche. Let me ask you this, sir. Do you know anything of the men I'm looking for? Escuela is from this province. His father was a borracho, a drunk who worked as a laborer on land cultivated by my uncle. Men like that are natural allies for Reyes. My people have lived and worked here for 100 years. We brought civilization. And these people, these fucking monkeys, despise us. We brought them God! And they turned their back on him. Now I fight to help them from themselves, to save them from themselves. I see in their faces that they would kill me if they could. They see only a tyrant. That is the way it is. These people need a ruler. Well, sorry to hear that. Sorry? Why be sorry? It is a way of mankind. A fight between two forces. Que será, será. What will be, will be. But I know one thing, Senor Marston. Force, force must be used if you are to have your own way. I'm sure. Now, perhaps you can do me a favor while I find these men for you. After we find the men, then I'll help in any way I can. You are in no position to negotiate. Now, por favor, a bunch of these idiots men are fighting at Tesoro Azul. Now you head there and you lend your support. Baboso, ¿cuántas veces voy a decirte? No ponga detrás de mí. ¿Qué eres, cabrón? No está mi sombra. Vaya. Follow me. We must hurry. Será que aquele ali que é o chefe, galera? O líder de tudo, o líder do exército? Cara, o De Santa parece muito com o Chaves, galera. Bora, acompanha o De Santa. Vamos ir lá pra Tesouro Azul, galera. Nós passamos lá perto no episódio passado. Cara, dá a impressão que não tá 60 FPS. Lembrando que eu tô jogando no PlayStation 5, tá, galera? Let's go. We must hurry. You Americans think you can ride? Do you?
Come on! I will race you there! Ó, disputa uma corrida até Tesouro Azul. Ó, esse de Santa, mano. Tá esquecido aqui, meu Deus do céu. Querendo apostar uma corrida comigo. Vambora, galera. E eu ainda nem usei a tática especial, ó. Não me derruba não, cavalo. A tática especial, ó. Ó. Dá o pulinho, o cavalo voa. Só que aí a gente perde velocidade. E aí o de Santa chega. Bora. Jump. Não me derruba não, cavalo. De Santa tá chegando, galera. Cavalo, cavalo. Se me derrubar, eu vou mandar te matar. Ravina Cascavel. Esse cara ali também tá na corrida. Sai, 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 sai. O cavalo tinha que perder fôlego quando pula também. Vocês não concordam comigo? Cavalo, cavalo. Me derruba não. So, I guess we ain't taking any prisoners then. Ou seja, todo mundo vai morrer. Por que tardaste tanto? E quem é este gringo? Nos dá um favor. Cada homem ajuda. I hope you fight better than this little girl, gringo. Come, let's have some fun. Bora. Procure rebeldes na cidade. O portão tá aberto. Opa, tem gente aqui, galera. Tem gente atrás da caixa. Abaixa, abaixa, John. Nossa, tomei de onde, mano? Tomei lá do fundo, galera. Como que esse tiro não pegou? Oxi. Mano, aquele cara lá não tá morrendo não, galera. Eu espero estar atirando nas pessoas certas. Cadê, cadê, cadê? Tem gente aqui pro fundo, galera. Opa, vai sair. Ó, oh, aqui. Já era. Nossa. Os inimigos parecem com os aliados. Se cobre aí, John. Nossa! Aquele ali tomou de morador. De onde eu tô tomando, gente? Nossa, galera, quase morri agora. Sobe aí, John. Tem lugar pra se esconder aqui? Tem. Quase morri, galera. Tem alguém nas costas, mano. É que esse cara que tava atirando em mim. Eu olho o minimap e fico perdido. Parece que os caras tão longe, os caras tão perto. Cadê? Tem um cara por aqui, ó. Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, olha aí. Tem gente nas costas. Olha um cara subindo aqui, mano. Vem, covarde. Aquele cara lá de cima, lá me acertou, galera. Cadê ele? Mano, eu tô tirando de 12, ou impressão minha? Escopeta de cano duplo. Ah, tá explicado porque que os tiros não estão pegando. Desde quando eu tenho escopeta, cara? Toma. Dois tiros no braço dele. Será que vai levantar? Quer saber desde quando eu tenho... Beleza. Se cobre, John. Se cobre. Quer saber desde quando eu tenho escopeta? Levanta, maluco. Beleza. Vá até o de Santa no meio do vilarejo. Tá louco, galera. Deixa eu saquear aqui. I heard the little horse crying in that house over there. Remember, nobody takes them before Allende. We did all this just to get women for Allende? No, that's just a bonus. This village is riddled with rebels. Make sure they don't have homes to come back to. There are fire bottles over there. Use them to burn down some of these houses. And what makes you think I'd do that? You want to find Javier Escuela, don't you? John, you're helping Mexico. Vámonos, muchachos. Buen trabajo. Yo me quedo aquí para vigilar el gringo, capitán de Santa. Get the fire bottles.
It is time to finish what we started. Ô louco, mano. Vamos ter que botar fogo aqui, galera. Pega algumas garrafas incendiárias. Cadê as garrafas incendiárias? Galera, esse minimapa tá muito louco, mano. Ah, tá aqui, ó. Queime um dos esconderijos do rebelde. Segura ali um para abrir. Ok. Cadê? Onde fica a garrafa? Ali, ó. Esse minimapa tá muito louco, mano. Beleza, o jogo quer ensinar a gente a usar o molotov. O minimapa parece que os inimigos estão longe, eles estão pertinho. Dá pra entender nada. Aí dentro agora. Foi. Isn't that beautiful? You really are pathetic. You need to relax. Come back to the villa and sample some of the new girls before they spoil. Beleza. E já tem uma nova missão do De Santa, galera. Eu quero saber quando que eu ganhei essa escopeta, cara. Porque eu nem sabia que eu tava com a escopeta. Tô dando tiro de escopeta. Qual que é meu cavalo? Tô dando tiro de escopeta desde a hora que eu cheguei aqui. Olha aqui, ó. Escopeta de cano duplo. Faca. Molotov, a garrafa incendiária. E a gente tem um rifle Springfield. Carabina de repetição. E um Winchester de repetição. Esse rifle é bom, galera. Mas vou deixar essa carabina aqui no jeito, mano. Já tem mais uma missão do De Santa. Provavelmente ele vai estar lá em escaleira. Então vamos estar voltando lá. Pra gente estar fazendo aí mais uma missão pra ele, cara. Todo mundo com o John pede ajuda. A gente primeiro tem que fazer um monte de coisas pra eles. Pra depois eles, tipo, ajudar a gente no que a gente quer. Olha a demora que foi pra gente estar atacando o Fort Mercer lá. Eu acho que aqui agora vai ser a mesma coisa. Tá tendo tiro aí pra cima. Vai ser a mesma coisa pra gente encontrar aí o Bill Williamson e o Javier Escuela. Mas enfim, vamos que vamos. Já estamos aqui na cidade de Escaleira novamente. Tô subindo aqui em direção a... Isso aqui é um castelo? Uma fortaleza? Sei lá, mano. Eu sei que é aqui que o De Santa fica, galera. Promessas vazias. Mr. Merson, ride with us. We've been betrayed. What's happened? There's no time. Ride with us. Then we'll find the man you seek. Come. There's a convoy waiting for us. Come. We must hurry. Cavalgue até o comboio. Foram traídos, galera. E dizer que depois vai ajudar a gente. Where we go? The rebels have taken control of a rebellion fort on the other side of Nuevo Paraíso. Many men. A place called Torquemada. We can allow them to establish a stronghold. The colonel has given me urgent orders. Which are? To kill them all. I should have guessed. Ride with me. We have a long journey ahead of us. Viaje no banco da frente com o De Santa. Mas onde, De Santa? Ele vai pilotar, galera? Tem uma fortaleza agora. Aonde vamos a parar? Abraham Reyes tem um verdadeiro exército. Captain Espinosa has set a camp at the base of the mesa. We will join forces with him there. Acompanhe o De Santa até Torquemada. Novamente, tem a opção de pular para o destino, mas provavelmente vai ter diálogos aqui nessa viagem, galera. Vamos esperar um pouquinho. E se não tiver diálogo, eu já pulo para o destino. Mas com certeza vai ter, toda vez tem. Vou iniciar a contagem, hein? É 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pulei pro destino, galera. Primeira vez que eu pulo assim para o destino. Arston, wake up. We're almost there. Yes, coronas. Tá repreendido. Estamos chegando, galera. E tá de noite. Something doesn't feel right. Kaká. Vamos! Hold them off! We're next! Na hora que eu ia falar que eu ia ficar com a arma na mão. Uma carroça já foi, galera. Mano, os caras vindo de... De shotgun. Isso é inimigo.
Espinosa has made. Is he that deranged captain at the Zora Azul? Is he leading this attack? Me? Espinosa does not lead anything. I thought you was the same rank. He is an angry dog we let out to run sometimes. That is all. I'm in charge here. Olha o acampamento aí, galera. Follow me. We will leave the wagon here. Fico de Santa até o Capitão Espinosa. E onde caralho estão os outros que necessitamos? Nos van a massacrar com estes poucos! Os rebeldes que tu e tus homens se haviam encargado nos atacaram. Ten cuidado com esse tono de voz. Master, come on. Ignore the stupid aid. Shut your mouth, office boy! Gringo, take that sniper rifle over there. We have men's work. Pega o rifle Rolling Block. No Red Dead 2 esse rifle era muito bom. Vamos ver aqui. Cadê os cara? Cadê os cara? Galera? Oxe, caldo do céu. Mano, bicho é um chapéuzinho ali, cara. Olha ali, ó. Toma. Lembrando que eu tô no controle, hein? Tô no mouse teclado, não. Então tenha paciência comigo. Toma. Toma. Levanta. Não. Ele parece o pai do menino lá no filme da Era do Gelo, do pai do bebezinho. Toma. Errei. Toma. No coração aquele ali. Levanta. Levanta. Toma. Tem um, tem um. Cadê, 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 cadê? Toma. Vamos. Grid de guerra, tem grid de guerra? Poxa, já ia atirar no passarinho, galera. Não perdoa nada. E eu vou ficar de rolling block ainda? Não, eu posso trocar de rifle aqui. Nossa, mano, tomei muito tiro aqui, galera. Deixa eu pegar aqui um enchesse de repetição. Avança, John. Toma. Sai, John. O John é burro demais. Pegou cobertura no lugar toda a amostra ali. Dá cara, maluco. Elimine os rebeldes no vale. Idiota! Olha os caras lá de novo, galera. Vamos usar o... Os olhos da morte. Pra não matar ninguém. Tinha inimigo aqui na frente, eu não vi. Venga! São todos campesinos! Dá cara, maluco! Tem alguém que ainda não tem, não? Covarde! Nossa, galera. O vale tá liberado. Avance com o exército até as ruínas. Esse jogo aqui vai ser difícil usar os olhos da morte, cara. Quando eu lembro, igual agora aqui, eu vou usar. Quando eu lembrar. Nossa! Tomei um tirão arrumado aqui, galera. Cadê o rifle rolling block? Cadê os caras? Não dá pra saber o noção direito aqui, mano. Lá em cima. Tem como dar zoom nesse trem, não? Eles mataram todo mundo. Matei ninguém, galera. Matem a todos! Matem a todos, né? O problema é que eu não vejo ninguém. Lá, estão vindo lá em cima, galera. Acabou. Avance nas próximas ruínas! Bora! O acampamento tá lá embaixo, quero ver o acampamento aqui de cima. Tá lá embaixo.
Olha o acampamento lá, ó. Bora. Nossa, mano. Não, o exército é bicho doido. Nós só avança na doida. Não, eu tô matando ninguém. Nossa, mano, tá vindo gente aqui. Minha arma não tá atirando. Galera, tem que arrumar outro lugar pra me pegar a cobertura. Toma, toma, toma. Corre não. Correr o bicho pega, se ficar o bicho come. Nossa, na nuca. Rapaz. Nossa. Errei. Calmou, calmou, calmou. É, a pedra já salvou aquele cara ali duas vezes. Levanta, maluco. Nossa, galera, tá vindo muito mais. Nossa, caiu um dos nossos aqui. Mano, olha o minimapa. Calma, vai, vai de peito aberto aí. Dá cara, dá cara, dá cara! Toma! Ai, ai, ai! Calma, calma! Tá me empurrando aqui, maluco! Eu vou cair! A gente vai ter que avançar. O negócio aqui, a gente tá longe desses caras. Toma. Toma, na testa. Toma, na testa. Toma. Passa, galera. Aqui eu tinha que usar o rifle, mas já tá todo mundo avançando, é tudo nosso. Cadê o outro? Aí, ó, boa. Sí, mujer. Amigo, amigo, ¿qué pasa? Killer like you deserves fine women and wine. The best pleasures Earth can give a man. I need some information, DeSanta. All in good time. My man and I will finish our business here and we can talk back a escalera. The next time I see you, I need some answers, Captain. Go get drunk, go get a woman! Enjoy life! It's a beautiful struggle! Estressa ou não estressa, galera? Estressa ou não estressa? Essa enrolação do cara, mano. Um monte de munição que ficou aqui, galera. Tem como a gente jogar alguma coisa ali, cara. Porém, eu não quero jogar nada, não. Deixa eu ver se já tem mais alguma missão do DeSanta disponível aqui, galera. Aqui tem jogo, tipo... Jogo de faca, não quero jogar jogo de faca. Tem essa missão aqui lá em Chupa Rosa, que a gente tem que ir lá. E já tem missão do DeSanta lá em Escaleira, galera. Aqui, ó. DeSanta. Então, eu vou estar partindo pra Escaleira. Que aí a gente já faz la próxima missione del DeSanta. Aqui nesse episódio, mano. Já vai ser a terceira missão do DeSanta que a gente vai fazer nesse episódio, não é? Enfim. Vamos acelerar nosso pangaré pra lá então, demorou? Cuidado, Pocotó, ó. Ih, tá achando que voa. Vambora, galera. Já chegamos em Escaleira novamente, galera. E já tá de dia. A gasolina do cavalo acabou, tive que parar pra abastecer. Aí atrasamos. Mas já chegamos. Abre essa porteira aí. Vamos, maluco. Abre essa porteira aí, tô com pressa. Oxi.
o César do México. Ándeles lindas y patrióticas. Dale, que ustedes son putas y lo saben. Por favor, no me obligas. Oh, mi amor, nadie te está obligando a hacer nada. Solamente quiero que animes al hombre que va a salvar a tu padre. ¿Tú quieres a tu padre, cierto que sí, linda? What's going on here, Captain DeSanta? Just a little recruitment. Nothing for you to be concerned about. You boys using women soldiers now? Our costumes are none of your concern. Apparently not. ¡De santo mariconcito! ¿Me encontraste algunas chicas? ¡Ay, mamacita! ¿Dónde has estado toda mi vida? ¡Ven, ven, mujeres! ¡Ay, me gusta! These two patriots were keen to make your acquaintance, mi coronel. Fantastic! I love patriots! Hey, Sergeant Marston, you here to fight the war? At least I'll make a patriot of you yet. I hope so. Any word of those men? Oh, yes. I heard they were riding with Reyes. I wanted to talk to you about it. De Santo, hable con él. Tell him what I wanted. His Excellency, el Coronel, would like to employ you in escorting a train down rebel country. The job is dangerous, but you'll have the honor of... Another patriot? Of knowing that you served Mexico in her fight against forces that would destroy our society. How much you offer? 20,000 pesos. And information as to the whereabouts of Javier Escuella. Okay, then. Mexico loves you, Mr. Martin. She has a funny way of showing it. Come, gringo! Ride with us! Lá vamos nós escoltar outro trem, galera. Pô, mano, os caras são sacana, né, galera? Esses caras fazendo isso com essas mulheres aí, coitados. Tomara que o John mate todos eles depois. Tem a opção de pular para o destino também, galera. Viaje com o capitão até Chuparosa. Então, vambora. Já vou pular para o destino aqui. Não sei se ia ter algum diálogo. Se fosse ter, a gente perdeu. Oiê, gringo! Are you awake? Does it seem quiet to you? I don't know. You tell me. We have not seen a single rebel yet. I'd say that's a good thing, wouldn't you? Uma emboscada! Abram fogo! You got a problem with me! Cadê o cara, mano? Cadê os caras, velho? Parem! Tem que pegar outra arma, galera. Tem um rifle que mata só com um tiro, mano. Nossa, velho! Olha o trem lá, galera. Rifle Springfield. Essa cena aqui, ó. Esse jogo foi lançado em 2010. O GTA V foi lançado em 2013. Então... Não sei. Isso não parece certo para mim. We're on our way to escort a train through rebel-held country. An ambush feels about right to me. Soldado! ¿Quién eres? ¿Cuál escuadrón? Somos nuevos reclutas, capitán. Es nuestra primera asignación. I knew I had not seen these men before. They are new recruits. De Escalera, people have been talking about the rebels planning a large attack. If these supplies are so important, why have we been given so few soldiers? Don't ask me. You're the captain. I thought you were supposed to be fearless. I am fearless, but not brainless. There is something wrong. I feel it. Maybe you just need to take a piss or something. The colonel told me that the Santa had praised my actions at Torquemada and called me a hero. He asked for me to be... Another ambush! Deu nada, mano. O que eu ia dizer é que nesse Red Dead aqui, a Rockstar já tinha acesso ao Rockstar Editor. Yes, it seems to be on schedule. At least one thing is going right for us. I agree. We ain't off to a good start. Rockstar Editor, aquele editor de câmeras. Tell me something. What is your weapon of choice? What do you mean? Come, my friend. Your belt is full of weapons.
Which is your favorite for attacking a man? We are close to Chupa Rosa now. I still have a bad feeling about this. Tell me, why are you here? What did they promise you? 20,000 pesos and Javier Escuela. That is a lot of promises. Do you know where Escuela is? You think I am going to tell you that before you have fulfilled your obligations? Do not take me for a fool. I'm giving you no reason not to trust me. You must understand why we are suspicious of you. Most American vigilantes come here to help the rebels. It is strange you have chosen to work for the army. I'm not working for you. How many times do I have to say this? Call it what you want, gringo. We are exchanging favors then. I ain't seen many favors come my way yet. Abraham Reyes is trying hard to recruit gringos to fight for him. His propaganda is everywhere. He promises women, gold, and, of course, yuca. Money and the chance to interfere in business that is not your own. How can any American resist? Tá vendo? E são cenas que... Here we are, at last. Não posso falar agora. Depois eu falo. Diga ao capitão. Aquilo ali são cenas que, tipo, dá pra fazer no Rockstar Editor do GTA V. E a Rockstar já fazia aqui no Red Dead, entendeu? Aí depois já lançou o GTA V com a opção da gente mesmo poder fazer. A editar essas cenas aí da gameplay. Do not think we have seen the last of the rebels. You recruits can't win a fight like this. I need you to man the Gatling gun. I ain't the soldier here, Captain. Do not question me, gringo. Just do as I say. Andale! Ojos abiertos! Get me in that gun. I am not taking any chances. I hope you know how to use that gun. Can't be that hard. Just point and pull the trigger. For you, we will all be killed. Don't worry, Captain. I've used one of these before. You're a cold-hearted killer. You're an anxious son of a bitch. Why are you aiming at me? We have already been ambushed. Our squad is... ¿Qué carajo estás haciendo? I think it is right to be anxious. Yeah, well, I wasn't exactly expecting a pleasant picnic by the seaside myself. Don't point that at me. Dá um teco na testa dele, galera. Cara, é chato, mano. E lá, vamos nós de novo usar essa metralhadora aqui, mano. Vocês estão ligados como é que ela é sinistra, né? Gatling. Até agora nada. Aí, ó. Só porque eu falei. Tô tirando mais uns cavalos dele do que nele. Mano, controlar isso aqui é muito ruim, galera. Cadê? O cavalo dele deixou ele no chão. O minimapa é doido. Mostra que os caras tá chegando, os caras já passou da gente. Ó, blindado. Foi mal, cara. Galera, aqui não tem como salvar o cavalo, cara. Se tivesse no mouse e teclado, beleza. Mas eu tô aqui no controle do PlayStation 5 e essa metralhadora aqui é muito louca, velho. Que lugar é esse, cara? Mano, a região do México aqui é grande, hein, galera. Imagina se tudo isso fosse um remake, Rockstar. Aqui é base dos caras. Cavalo dos caras boa. Vocês estão vendo como é que é, tipo, o bom que pegou nos caras, os caras morrem. Alguns, né?
Gente, esse aqui, por exemplo. Esse aqui é imorrível. Olha isso. Mano, tá vindo muito, cara. Morre! Eu vou morrer. Meu irmão do céu. Olha isso. O cara passa na velocidade da bala. Esses caras estão tentando subir no trem, velho. Esses caras estão tentando subir no trem, galera. Estão tentando, não, estão subindo. Parece que tem dois em cima do trem, porém eu não consigo ver eles direito. Eu vou tirar lá pra frente, o negócio é se eu matar soldados. Nossa, cavalo, tomou na cara. Matar soldado com aliado. Mas eu acho que tem um inimigo lá no trem, ele ali, ó. Mano, tem mais gente no trem, cara. Tem um cara chato ali no trem, ó. Levanta aí, maluco. Nossa. Olha esse cavalo de speed boost. Tem um cara na frente, em cima do trem. Oh, esse aqui é o cara, amigo. Olha o inimigo ali, ó. Atirei até no capitão. Mano, essa arma é muito ruim. O exército desses rebeldes é grande, hein? Nossa senhora. Aí, toma na testa aí. Olha o outro, como é que vai? Rapaz do céu! Não acaba não, galera. Vai vir mais pra cima? Vai vir mais gente, né? Calma aí, se atirar em mim, eu atiro em você, hein? Eu vou virar pra trás e vai aparecer mais pra cima. Ali foi onde a gente pegou a balsa. We do not have far to go. The base camp is just at the top of the hill. That was madness. You did well, compadre. Very well. Whatever I can promise you in return, you have earned it. I don't think the Santa expected us to come back from this. Did you want to kill him, or should I? No. Until I find a squirrel, he's more used to me alive. Viagem de trem até o acampamento do exército. Lá na ponta, lá, galera, ó. Lá onde tá a mira da arma. Foi onde a gente pegou a balsa pra ir pro México, cara. Pra vir pro México, né? Onde a gente tomou aquela rumaça de tiro. Que é isso aqui? Aliado? Amigo ou inimigo? Largo o aço neles, hein? Here we are. Thank God. We are lucky to be alive. Go to the camp. The base commander will want to speak to you. Para ter o acampamento do exército. Sou John Marston. Senhor Marston, thank you for your efforts. The escort was a success. At least some of your men survived. I didn't think to survive myself. My whole life I have dreamed of a glorious death. Vamos!
Rápido, antes que nos ataquem outra vez. These socialist pigs cannot be allowed to win. Beleza. O cara agradeceu a gente, né? Cadê meu cavalo? Novos itens estão disponíveis. Beleza. Pelo que eu tô vendo, galera, não tem nenhuma missão do De Santa disponível. Então deve ser que nós fizemos todas deles que estavam disponíveis por agora. Nós temos que fazer aquela missão daquele LR lá na cidade de Chuparosa. Beleza? E eu vou fazer o seguinte, eu vou parar por aqui. Daqui a gente continua no próximo episódio, beleza? Quem tiver gostado já sabe, deixa o like, se inscreve no canal e ativa todas as notificações para não perder nenhum vídeo novo, certo? Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui!